A campanha da gripe iniciou no dia 1º de abril e no último dia 20 agora nós fizemos o dia D. Não tivemos um grande público como esperado. Até agora o município atingiu apenas 29,45% do total da população que deve ser vacinada. Os quatro principais grupos, né, prioritários: idosos, gestantes, crianças e puérperas, ainda tem muita gente para se vacinar. Eu trouxe um dado aqui, por exemplo, ainda falta 691 crianças abaixo de 5 anos, 1.150 idosos ainda a vacinar, 88 gestantes e 19 puérperas. Então, assim, a gente pede a conscientização, principalmente desses quatro grupos, que são aí os principais, né, elencados para essa vacinação da gripe este ano. A gente tenta esclarecer algumas coisas, né, que as pessoas elas saem comentando que a vacina da gripe ela está junto com a vacina do Covid. Isso não existe, tá? O fabricante da vacina da gripe é um e o fabricante das vacinas do Covid atualmente, que agora a gente trabalha só com a Bivalente, com a Pfizer Pediátrica e com a Pfizer Baby, são outros fabricantes. Então, não existe isso das vacinas estarem no mesmo frasco. A gente lembra que essa vacina da gripe ela é anual porque os vírus sofrem mutações. Então, as vigilâncias da Organização Mundial de Saúde, ela investiga os principais vírus que percorreram o mundo no último ano. Então, para este ano, os três vírus de importância para a saúde pública que está, né, na vacina da gripe é o H1N1, H3N2 e a linhagem B Victoria. Então, todo ano é feito esse estudo e novos vírus são aí confeccionados para a gente ter a vacina. Por isso da importância de se vacinar anualmente. E quais são os PSF que estão atendendo com a vacina? Os PSFs são o PSF da Vila Morena, PSF 2, o PSF 1 aqui do centro e o PSF 3 da Mangueira, que está localizado atualmente ali no, na Praça da Feira. É bom lembrar à população que é muito importante que se vacinem. Sim, muito importante, porque é um vírus, né, de alta transmissibilidade, né, podendo se transformar aí numa epidemia, numa pandemia, e por ele ser sazonal, que é o período que antecede o inverno. Então, a importância da gente vacinar antes de chegar o inverno e se prevenir.